Tudo bem, amigos do canal do YouTube Holy Shot? Meu nome é Lima e esta é a 11ª edição do programa Holy Shot Entrevista. Os convidados de hoje, campeões na categoria nacional, nacional Pro no Velocross e nacional MX no Motocross, do Estadual da Federação de Motociclismo de Mato Grosso do Sul 2022. Primeiro, o Lamaison, ele que é da cidade de São Gabriel do Oeste, só que reside em Cacilândia. Lamaison, me corrija se estou errado. Exatamente, certo. Perfeito. E o Dieguinho Pique, piloto de Nova Alvorada do Sul. Acredito que seja a terceira geração de pilotos na família, né? É O por Dieguinho aí, tá? vai me corrigir se eu estiver errado. Mas isso aí. Pilotos jovens aí que estão aí escrevendo o nome na história do motociclismo sul-mato-grossense. Começar agora primeiro com o Lamaison. Lamaison, que foi campeão na categoria nacional, né? Como eu citei, É isso aí. ele é de São Gabriel do Oeste, que é na região norte, só que reside, né, em Cacilândia, né, que é praticamente do outro lado do estado, né? No campeonato de 8 etapas, né, Lamaison? Você praticamente cruzou o estado. Rodamos um pouco aí. Mas então, Lamaison, eu queria que você falasse um pouco sobre o seu início no esporte, como que você começou São Gabriel do Oeste. Há alguns anos, nos campeonatos da federação, sempre tem etapas do estadual, né? E tem um número legal de pilotos lá atualmente, né? Cacilândia também, já há muitos anos, tem o Fábio Rogério, né? O Fabinho competindo. Queria que você Sim, falasse sim. como foi o seu início no esporte. Cara, primeiramente, queria, tipo, sempre, quando eu era pequenininho, eu dei conta que eu ganhei uma motinha, né? Eu tinha mais ou menos 6 anos de idade. Eu ganhei essa moto e tá, e andava sempre na fazenda por lá, e sempre ficava por lá. Aí disse que tinha um motocross aqui em São Gabriel, e aí meus pais me chamou, né? Bom, vamos lá assistir, né? Pelo menos assistir. E eu não queria, era pequenininho. Logo no início eles contam que eu não quis, né? Aí fui crescendo, isso nos 6, 7 anos, aí nos 14 eu tava com a 230, mas tipo só de trilha, essas coisas. Aí agora com 20 anos comecei a estudar na faculdade, tipo, aqui em São Gabriel nunca foi tão forte de eu andar, tipo assim, eu não tinha uns amigos, né? Agora lá em Cacilândia eu cheguei para estudar, foi indo e conheci o Fábio, né? Foi o que mais me ajudou, assim, que tava junto, que não, que. Vamos assim, começamos a treinar pesado e foi, eu acho que realmente o incentivo foi o Fabinho, que sempre me ajudou lá de Cacilândia. Tipo, aí começamos a ir nas etapas e sempre treinamos junto, correndo junto, então isso foi cada vez fortalecendo cada vez mais, né? Agora Então, sim. Lamaison, o seu nome é Lamaison? O sobrenome que você... Lamaison Gabriel Schirmann Bronstorff. Nome meio complicadinho. O último sobrenome que eu não vou me atrever a falar agora é Schirmann. Né? Você sabe o procedência? O Lamaison veio da Alemanha, né? É tudo de origem alemã, os nomes. Sim. O mais Maravilha. fácil é o Gabriel, né? Nunca ninguém sempre chamou de Lamaison. As pessoas ficam meio Lamaison assim, Schirmann fica mais início, mas fácil de como que é falar. seu nome? É, mas como que é seu nome? Você fala, né? As pessoas ficam meio assim, mas depois ela pega o jeito. Sempre foi Lamaison, sempre. Acostumou, né? Nunca teve apelido nada. Maravilha. Falando aqui com o Dieguinho Pique, né? O Diego, que é uma das revelações aí do esporte, né? Sempre com o seu pai, o Diego Pique, né, com o Luan. A gente sempre acompanha vocês, principalmente nesta temporada, né, que é um tempo afastado do esporte, né? E esse ano a gente retornando aí, o Dieguinho, você em grande forma, né? Esse ano, queria que você falasse como foi o início da temporada, né? Você teve um acidente grave, né, mas conseguiu se recuperar, retornar. Fale um pouco como foi essa temporada aí, do início até o seu decorrer. Então, né? Acabei tendo uma começo de temporada excelente demais da conta. Conseguiram vencer quase todas as provas que eu participei. Aí, com o decorrer do ano, lá por setembro, por aí, tive uma queda lá em Paulistéia, no campeonato de São Paulo. Tive uma queda lá, acabei tendo uma fratura na coluna, na L4. E depois foi só a recuperação. Consegui ainda pegar um vício no motocross e conseguir pegar o título do motocross. Consegui terminar as últimas etapas do motocross e ser um campeão.
Sim, Dieguinho. Pelo que eu tive o prazer, né, de ir com você na corrida de dois irmãos, que foi justamente a corrida do seu retorno, né? Queria que você falasse sobre como foi aquela prova, né? Eu lembro que você até comentou comigo, né, que era só para pontuar, para pegar leve. Não pegou nada leve naquele dia, né, Dieguinho? Se o nosso amigo Murilo Ravel não força ali, fica complicado. Era só para enganar o médico, né? Ah, então, né? Fazia aquele dia, o dia antes da coisa dos irmãos, tinha feito 2 meses após a cirurgia. Aí eu fui mais lá só para falar, para pontuar no campeonato e terminar a corrida só para fazer uns pontos e ficar tranquilo no campeonato. Mas aí acabei, fui dar uma volta antes da corrida, fui dar uma volta no uma volta de apresentação na pista, né? Fui dar uma volta, não senti nenhuma dor, fico voltado com a moto. Daí ainda consegui largar na ponta. Daí eu tive que acelerar, né? Daí acabei deixando o Murilo conseguiu passar eu, fiquei só segurando uma atitude lá. E foi isso, consegui terminar em segundo lugar. Sim. Seu acidente foi uma corrida regional, né, na região oeste ali de São Paulo, né, que vocês sempre, quando tem oportunidade, correm por lá, né? Inclusive, vai ter o Carna Cross, né, que vai ter em fevereiro, que eu acredito que vocês, muita gente de Campo Grande desce para lá, né? Queria que você falasse também sobre como que é participar dessas corridas do interior de São Paulo, ali naquela região lá. Acaba tendo intercâmbio um pouco interessante, né? Ah, é um campeonato bem interessante lá. E, na verdade, muda um pouco de piloto, né? Troca um pouco de piloto novos contra pilotos novos, sim. Falar pra você, o campeonato lá é muito bom. Se Deus quiser, depois do ano que vem, é capaz de ir de novo. Porque ela é só motocross e acho que esse ano, de agora aqui, não vou conseguir motocross, ficar mais pelo cross mesmo. E mais falar pra você, as corridas de lá são excelentes mesmo. Aconselho para todos os pilotos. Maravilha. E vamos falar sobre um pouco da temporada do Lamaison, né? O estadual de motocross esse ano há muitos anos, né? Não tínhamos um campeonato com 8 etapas, né? Um campeonato bem longo, né? No ano aí para pós-pandemia, né? Queria que você falasse mais como foi a sua evolução durante a temporada, né? Começamos em Maracaju, passamos pela sua terra natal, São Gabriel do Oeste. Depois tivemos a corrida lá em Cacilândia, né? Que curiosamente é onde você reside, né? Daí a partir de Sonora eu comecei a Segunda acompanhar casa. vocês. Sonora, Exatamente. aí na sequência Paraíso das Águas e Figueirão, né? Que não fica tão longe assim, né? Para você, né? Praticamente meio do caminho. Rio Verde, né? E a cidade de Naviraí, né? Acho que é isso mesmo. As 8 etapas realizadas. Que você falasse como foi a sua evolução durante a temporada, né? Categoria nacional, sempre aí. É uma categoria muito interessante de acompanhar. Cara, foi meu primeiro ano, né? Então foi um ano tipo meio que de experiência para pegar, para ver como é que era o esquema, né? Como é que funcionava. Acabei perdendo a primeira etapa, que no início era realmente o velocross, né, que eu ia fazer. Foi que eu conheci o Fabinho, então não, vamos mudar pro motocross, não. Então bora. Aí ele já tinha me avisado, né, que você vai treinando, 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 até eu acho que o Dieguinho pode complementar que você está no início, você tá meio ruim, meio assim, mas vai chegando no final, você vai melhorando, vai quando acaba a temporada aí que você fala, putz, agora eu tô bom, né? E foi realmente o que aconteceu. Cada etapa era um desafio, né, cara? Você via, não, agora vamos andar, né? E chegava e faltava corrigir isso aqui. Aí você, não, vamos treinar mais isso aqui. Chegava na próxima etapa, agora ficou bom isso, mas apareceu outra coisinha. Então sempre, até na moto, você ia mexendo, mexendo e foi ficar bom mesmo, só no final mesmo que a gente parece que nota, né? Não, agora sim, agora tá fluindo. Aí já acabou o campeonato. Mas foi realmente um campeonato bom, né? Todo mundo me falava, não, mas é o seu primeiro ano, né? Vamos tranquilo. E eu, não, né? Vamos ver onde nós vamos chegar, né? Com segurança, cuidando. Então foi até que deu bom, historicamente, né? Queria que você falasse, Lamarcio, alguma etapa especial assim que você te marcou assim nesse quesito de evolução. Cara, foi paraíso, com certeza foi paraíso. Consegui fazer um terceiro lugar lá. A prova bem difícil na areia. Foi até o que meu pai fala que foi uma das melhores provas que eu fiz, né?
consegui manter um ritmo, fui apertando. Lembro quem ficou em segundo, mas acho que era lá do Mato Grosso. Fiquei atrás dele um bom tempo, sempre pressionando, pressionando, pressionando. E acho que foi um dos maiores destaques, né? Aí tem a final também, eu acho que leva lá em Naviraí, que foi uma corrida muito top, né? Ainda mais que você conseguiu pegar o título, acho que marca muito que foi essas duas corridas de Paraíso e Naviraí. E a corrida mais difícil? Aquela que nada dava certo, você praticamente torcia para terminar. É, essa sempre tem, né? Cara, o que mais ficou mais difícil para mim, acho que foi Sonora, porque, sei lá, a pista lá também. E você viu o movimento da ambulância, então, tipo, cada vez me preocupava mais, né? Aí logo no sábado já acabei zerando um salto, ela já me deu umas dores nas costas, que já fiquei bem assim, né? Aí fui, consegui achar uma massagista, deu, não, tá de boa, né? Fomos dando a melhorada, mas acho que foi uma das mais difíceis, que eu mais me cansei, assim, até por eu ter mexido na moto, ter alterado algumas coisas na moto, foi a corrida que mais me cansou também. Mas foi difícil, na verdade, foi de Sonora para mim. O Dieguinho, né? O Dieguinho que é um piloto que desde cedo, né? Andando, né? Mas a partir de que momento que começou a pegar firme mesmo, que o Diegão viu que, não, agora é sério, agora meu filho vai seguir com o número zero. Se bem que eu acho que o Diegão vai durar mais algum tempo, né? E quanto mais velho fica, né? Mais consistente o seu pai tá ficando, né? Mas então, Dieguinho, em que momento que você viu que vou pegar firme aqui, vou pegar a série. Você começou a ver que estava extremamente competitivo. Ah, eu comecei com 3 anos de idade, o pai comprou uma PWzinha, né? A família inteira, meus tios, meus avós, tudo já da família já, né? Já ia tudo correndo de moto e isso aqui. E acho que eu tinha 3 para 4 anos de idade, o pai comprou uma PWzinha. Pra mim e pro meu irmão também. Aí foi disso aí, até que eu nem gostava de andar de moto, né? Andar de moto. Até de uns 4 até uns 8 anos, eu só queria saber de jogar bola. Jogar futebol, não sei o quê. Aí o pai comprou 35 para mim, a KTM. Aí foi que comecei. Eu comecei a participar do campeonato, fui campeão na moto, na Júnior. Mas quando eu comecei a pegar firme, quando eu comecei a andar 230. Eu peguei um amigo meu aqui, mudou lá agora para Minas Gerais, que ele me treinou bastante, me ensinou tudo as coisas. Escutei praticamente hoje, foi ele que me ensinou de técnica, de freada, de posição na moto, foi tudo com ele. E agora conseguimos. Agora consegui firme. Vai na VX2, né? Na nossa, fui no bem já, agora pegar firme na VX2. Maravilha, Dieguinho. E me fale, cara, o seu início de temporada, né? Infelizmente a gente voltou a acompanhar apenas na quarta etapa do motocross, né? E eu perdi 4 etapas, né? Do velocross, né? É, foram quatro. Não, não peguei na quarta etapa também no velocross. Eu já tinha se lesionado. Voltou em 2 irmãos, a gente fez nova Andradina, né? Fale sobre o início da temporada e também como você viu essa sua evolução. É uma sorte sua também, né? Foi, de certa maneira, aí o Velocross meio que deu uma parada, né? A federação fez várias provas de motocross, né? E foi bem na época que você começou você sofreu um acidente e começou a se recuperar, né? Mesmo. Olha, as primeiras etapas do sem nada de reclamar, eu tive só um tomo muito feio também. Jardim, acho que teve a segunda etapa, acho que foi. Eu consegui ganhar a corrida lá, mas na segunda também tomando um tomo. Campei bonito de ter uma fratura. Mas falar pra você, e a fratura, falar pra você, machucou demais, sabe? Machucou demais, né, de moto. Até então, eu nem queria andar mais de moto. Foi começando a querer andar pro final da temporada. Mas deu tudo certo. É uma realidade, como vocês encaram, assim, principalmente o motocross, né, que é uma modalidade que eu acho que você tem que respeitar bastante, primeiro, os seus limites, né, a pista, né, e é uma modalidade onde, diferente de outras modalidades de corrida, de pista, né, nessa modalidade que vocês praticam toda hora, o terreno muda, né, a cada volta. Você treina de manhã, só que à tarde, quando você vai correr, né? Vocês que andam mais de uma, duas baterias, né, tem uma mudança na pista, né? E vocês encaram essas situações, começando pelo Lamaison. Cada volta é uma volta e cada corrida é uma corrida, né?
Então, quando a gente entra para a pista, tem que estar preparado para qualquer advertência que vai ter, né? E uma coisa que, tipo, pesa muito é quando você vai entrar na pista e tá sua mãe lá, né? E fala, ó, filho, toma cuidado, né? Aí que você fica puto, né? Aí você bate aquele medo, aí você já começa a pensar, pô, mas é verdade, esse negócio é perigoso, né? Mas tá, não, vai dar tudo certo, você vai devagarote, vai indo, soltando velocidade. É isso aí, né, cara? Tem que acreditar e ter fé sempre em Deus e tudo vai dando certo. Dieguinho? Falar pra você que o motocross pegou demais já, hein? Eu, quando comecei a andar 330, eu acabei tendo uma fratura do, da clavícula. Aí eu fiquei parado, eu também tinha que andar no motocross. Motocross, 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 e tinha voltado até ano passado. Tinha voltado a pegar firme no motocross, treinando, motocross, isso e aquilo. Daí, eu acabei tendo a fratura na coluna. Assim, era a hora de acontecer, né? E falar pra você que pista. Pista muito, muito confiante, pista vai mudando cada volta, que nem você falou. A areia fazendo muita canaleta no salto, coisa, cara, complicou demais, mas deu tudo certo, né? Eu me bastante. Ele tá botando das motos de ano de novo. E deu tudo certo. Maravilha. Vou falar agora sobre como está sendo essas férias, né? Agora início da pré-temporada, né? Passou o final do ano, todo mundo descansou, né? Você, Lomar, só teve fazendo uma pré-temporada, né? Teve. Semana passada, acabei indo lá para Goiânia com o Hélio Garcia. Ano retrasado eu já tinha ido também, né? E falei, vamos ir esse ano também, que tipo aqui agora começa a ficar meio corrido para treinar, né? Então aproveitei o início da semana para fazer essa pré-temporada, que lá a gente treina, faz diversos treinos para já ajudar, como de certo nome diz, uma pré-temporada, né? E eu tenho que ir. Por causa que aqui já começa a colheita, né? Então aqui no MS agora começa o serviço. Como a gente é dessa área, agora, tipo, vou começar a treinar só daqui uns 2 meses, tipo assim. Agora eu dou uma corrida, uma coisa assim, mas treinar mesmo vai ser só nos 2 meses devido ao serviço que tem agora, né? Então aproveitei essa semana e mais esperar uns 2 meses, trabalhar agora um pouquinho, né? E pegar pesado de novo. Só para confirmar aí para quem está acompanhando e às vezes não sabe, né? O Lamaison está fazendo faculdade em Cacilândia, né? Qual curso que é e no que você está trabalhando agora? Eu faço agronomia e trabalho na área, né? Atuando na área, em colheita, essas coisas, ajudo na fazenda e tal. Ou seja, você tem pelo menos duas épocas por ano ali que não dá nem para respirar, né? Que pega pesado, isso. Que atrapalha um pouco e tem que decidir, né? Ou é o esporte ou é o trabalho, que senão não dá, né? Temos outro piloto, né? Além do Mano lá de Grande Mano, lá de Maracaju, né? Produtor rural, né? Também fez esse curso. Temos o anda na MX1, né? O Lucas, né? Luiz Augusto, perdão, né? O 727, né? Eu até direto eu erro o nome dele, acho que até errei agora. Sim. Ele Não, também. é esse mesmo, acho. Isso mesmo. Grande, grande Mexe colega. na área também. Eu sempre erro o nome dele, o Lucas ou o Luiz Augusto. É, Luiz Augusto. Mas é. E o Dieguinho Pique, né? Dieguinho, empresário, né? Tem um lanchonete à noite, né? Tava fazendo uma volta de Nova Andradina, já tava fazendo marketing para todo mundo que voltava de Nova Andradina aí Nova Morada. Fazer um marketing na corrida, né? Mas eu pego mais firme com meu pai. Meu pai tem uma funilaria aqui, né? Pega firme lá semana inteira, para nós dar um treino para semana. Esse agora deu um treino para semana, ó. Sobrou até um cotovelo ralado já, ó, para corrida do treino para semana. Mas, Normal. é, não tiver um tombo, não é motocross, né? Corrida, né? Né? Pegar firme esse ano. Tentar fazer pré-temporada, começar a corrida do campeonato. Pegar firme. Maravilha, né? Inclusive, vamos falar de duas etapas em especial, né? As duas etapas de encerramento que no motocross aí na Viraí, né? Etapa excelente, né? Que a gente acompanhou, né? O Lamarson estava lá, foi campeão. É uma grande festa que nós tivemos lá no extremo sul do estado, né? Vários pilotos da região norte desceram
lá para o extremo sul, né? Tem que contar com as pessoas do Paraná que também subiram. É, e vamos falar um pouco sobre essa corrida em especial, né, Lamar? A gente teve uma chuva muito forte na sexta-feira ali, mas não impactou em nada ali na realização do evento, muito pelo contrário, né? Falam, deixa eu apitar o creme, né, como vocês sempre falam, né? Que você falasse um pouco dessa etapa final aí dos treinos, né? E também da realização na corrida. Cara, na Viraí, né? Vamos ver como é que é, né? Nunca tinha descido para lá, então a galera falava que era uma pista boa, que era top, mas que é areia, né? E quando é areia, o trem fica feio, buracada. E sorte que deu aquela chuva, então aquela chuva não teve como ficar melhor a pista no domingo, né, cara? Uma pista bem pesada mesmo, que exigia muito preparo do piloto, né? Pelo que eu vi. Até o Fábio tava comentando que o trem tava pesado mesmo. As motos chegavam a sofrer mesmo, que você via. Cara, gostei muito da pista, uma pista muito segura, eu vejo, assim, pelo que eu senti andando. Uma pista muito segura, com salto muito bom. Tudo a federação, até parabenizar a federação pela etapa. Meu, que espetáculo! Foi realmente um show, até os outros pilotos, né? Foi verdadeiramente um show e no final comemorando, né, cara? Então fica marcado para a história mesmo. Foi muito top. Maravilha, foi para quem atravessa o estado, né? Eu estava morando em Campo Grande, atualmente estou aqui em Coxim, a gente tem que andar praticamente 600, 700 quilômetros para ir até lá, mas valeu a pena. A gente foi com o nosso parceiro Helder lá de Sonora, né? Pai do filho dele, o Emanuel, que está correndo nas minimotos. Grande abraço aí para o Helder que está assistindo. E, Dieguinho, queria que você falasse, né? É, a chuva caiu também, né? Mas caiu um pouquinho depois, né, do que caiu em Naviraí, né? Acho que lá mais eu vi as imagens, né? É, de manhã a galera chegando, né? Dando aquele susto na, né, situação que tava a pista, né? Mas o Salvador aí, e aí toda a equipe dele aí, o pessoal do Motoclube de Naviraí, conseguiu deixar a pista apta para corrida, né? O que você falou, Dieguinho? Como é que vocês chegaram no domingo, né? É, e aí teve toda aquela situação, não teve os treinos, né? É, ficaram praticamente umas 3 horas ali para conseguir deixar a pista apta. Eu queria que você falasse como é que foi, essa etapa, né? Etapa crítica, né? Crítica no sentido de, não vou dizer que perigosa, mas você tinha que ter muita atenção, né? Fala, Pê, acho que chegamos lá, estrada na chuva e chuva, chegamos lá, falei, agora pronto, né? Fala, Pê, parabéns à federação também, que fizeram um milagre naquela pista mesmo, um baita de um milagre mesmo para salvar aquela pista, para ter conseguido ter a corrida. E eu, né, machucado bem, não podendo muito cair, já cair, não saber o que acontece. Foi na mesma coisa, né? Largar ponto A, né? Acabei largando também nas primeiras posições ali, bagueira campeão largando na frente. E eu fiquei ali na só pertinho dele ali, na penúltima volta, consegui passar ele, mas a pista muito difícil mesmo. Tinha uma reta lá que sem situação de passar direito. Nem como passar direito, tanto barro que tinha. Mas na última volta consegui passar o magrelo e consegui vencer a bateria ainda. Grande abraço para o Leandro Lima. Inclusive, eu fui com o Leandro e com o Léo, né? Grande viagem, grandes histórias que a gente teve pisado. Grande Leandro. E o Leandro, lembrando que ele está com uma lesão, né? É uma lesão no punho, né? E até vai fazer uma Isso. operação. Não falei, não consegui falar com ele, né? Que o homem está na praia agora, né? Tá de E férias? o Leandro é um pouco que nem o seu pai, mexe com cinco, seis empreendimentos lá. Enfim. É, mas é isso aí, cara. É, foi uma corrida bem interessante de acompanhar também. Eu achava até que Nova Andradina era mais longe, né? Fiquei lá uma vez, lá cobri uma outra modalidade, mas 9 horas já estava em Campo Grande. Só que aí depois a gente faz uma outra pós-ação para vir para cá, 5 da manhã estava em Cotia. Mas assim, também elogiar nosso grande amigo Salvador Machado, grande parceiro nosso aí na produção dos conteúdos aí. Esse ano vamos ver aí como que vão ficar, mas a princípio vamos estar fazendo as etapas da federação, né, no mesmo esquema, gravando os VTs. É, enfim. Então, ó, tem uma corrida muito interessante lá, Márcio, que a gente Eu? acompanhou em verde. Um abraço para um amigo Eric, que loucura. Depois eu fui ver o VT, né? O que ocorreu ali, Lamarson, na metade da corrida ali? Você tinha. Eu não tinha percebido na hora, né? Mas você tinha tomado um tombo, né?
E aí o 299 acabou passando você, né? Daí você foi tentar acompanhar. O que que aconteceu ali? Ele jogou duro? Você passou, também jogou duro? Você evitou uma colisão ali? O que que ocorreu? Cara, ali foi uma situação meio triste, né? Mas é situação de corrida, e quando o cara entra na corrida, acaba a amizade, né, mano? Foi que eu acabei errando numa curva antes. Eu tinha tirado a diferença boa já, e tava eu e o Léo Loucura, né? Então, disputando. E o irmão dele vinha atrás, pressionando, né? Mas tá, já tinha aberto um pouco do irmão dele. E aí eu acabei perdendo a frente da moto, acabei caindo numa curva. Foi nisso que eu levantei e falei: não, bora, né? Tamo de boa, levantei e fui. Na hora que eu fui, ele chegou em mim nessa queda. E quando ele chegou em mim, aí eu continuei. Tinha uma reta, saltou mais um salto. Quando eu fui fazer a curva para a esquerda, aí ele entrou em mim mesmo. Entrou assim, colocou a moto na frente de mim, acabou cortando a minha frente, acabei perdendo o equilíbrio, acabei caindo, né? Aí não teve mais jeito de recuperar. E quando o cara cai, aí o desgaste é maior ainda, né? Que tem que fazer força para levantar a moto e tal. E a cabeça também já fica meio bagunçada. E meu Deus do céu, agora tem que recuperar. Mas situação de corrida, né? Nada contra, vixe, tudo de bom. Ainda bem que ninguém se machucou e mão na bomba. Mas foi massa, meu Deus do céu. Sim, na hora eu vi, até comentei com ele depois, né? Só que eu não tinha percebido que você tinha caído antes, né? No VT, né? Que eu vejo ele tá gravando, só que às vezes a gente tá, grava o negócio que tá olhando outra coisa, né? Às vezes Concentra mais na gravação, né? a câmera tá focada numa coisa que você tava precisando tentar em outra coisa, né? Sim. E é uma coisa interessante, assim, às vezes que eu penso, né? Vendo até as competições profissionais de Supercross, acho que onde isso rola muito, né? É muito rápido, né? Às vezes não dá nem tempo de respirar, né? Quando você tem uma queda, ainda mais em gates que tem bastante, tem várias motos, né? Tínhamos mais de 10 motos no gate, ou seja, e as categorias nacionais, né, Dieguinho? Normalmente um anda muito próximo do outro, né? Um anda colado com o outro, né? Uma coisa interessante assim, que eu notei, né? Como que é, Dieguinho? Você cai numa curva, às vezes é melhor dar uma respirada ou já sobe e já vai embora ali sem. Eu não sei como explicar, parece que a adrenalina bate mesmo, aí você fica à vontade de falar, pô, agora tem que levantar e correr atrás do prejuízo, né? Caiu, vai falar pra você, quando cai, só uma adrenalina que é fora do comum, porque você tentava recuperar a posição que perdeu, cara. Então, Lamarck, só se tem essa situação, né, para você ver como que às vezes a coisa é intensa ali dentro, né? Às vezes não dá tempo nem de respirar, né, em uma situação dessa. Queria saber também, Lamarck, como que vocês assim não tem tempo de treinar durante a semana, ou treinam uma vez ou duas vezes por semana, dependendo da época? O que é? Vocês se cuidam, né, durante questão de alimentação? Evitam tomar certa coisa, Dieguinho, acho que nem pode, né? Mas muda a alimentação, evitam certas coisas. Como que funciona, Lamar? Cara, na temporada em si, eu evitei tomar refrigerante e tal, né? Essas coisas, tipo, eu pensei, até pela melhora da saúde, eu paro também. Já tinha parado já, então. E chega a semana de corrida, cara, eu e o Fabinho, nós já fala. Agora nós só toma água, água e água. E, tipo, a corrida é no domingo, na segunda-feira é água e se alimentando bem, né? Que chega na corrida, eu no sábado, eu ainda tô de boa, assim, tá? Como se alimenta, janta, né? Que dá bastante fome no treino depois e tal. Mas chega no domingo, minha corrida ainda é antes do almoço e tal. Almoço já fica no aperto no estômago e já não consigo comer o que deveria que comer, no caso, né? Então eu prezo muito pra alimentação antes da semana, né? E a água, com certeza, pra se hidratar o máximo possível para chegar no domingo. E, cara, quando você desidrata, aí que o trem fica mais cansativo ainda, né? E é isso, os cuidados que tem. A alimentação sempre é grata, toma até umas vitaminas e tal, umas coisas para ajudar, né? E é isso. E você, Dieguinho, tem que tomar cuidado no empreendimento de vocês, né? Para não exagerar, né? Ah, mas fazer o quê? Tem aqui, tem que comer já, aproveitar que tem, né? Vai falar para você, do Na hora. alimentação eu não corto nada, não. De chegar a comer lanche, de comer tomar refrigerante, eu não corto nada, não. As coisas, eu não sou
Só tomava, a única coisa que eu conseguia tomar mesmo foi o Ofetrepene, que o meu pai tomava, de um para recuperar, depois da corrida, recuperar as energias, coisas, e um pré-treino antes da corrida, né? Que tomava um lá e chegava a dar uma arrepiada no corpo, não um E gás. bora. Vamos caminhando aqui para a parte final. Queria que vocês falassem primeiro, Lamarcio, aí, o que você está pretendendo para essa temporada aí no pós-colheita, né? A gente ainda vai entrar em contato com Exatamente. a federação para saber corretamente aí quais são os planos, né? O planejar, até porque nós aqui temos que fazer a organização, buscar os parceiros, né? Para a gente poder fazer uma cobertura bem legal para vocês, mas sempre uma vez por semana a gente vai estar trazendo aqui um ou dois pilotos, não só aqui do estado, mas também do Paraná, do Paraguai, a gente sempre está acompanhando. Mas aí, Lamar, como está a programação aí? Eu sei que você vai ter um bom período de trabalho a partir de agora, né? A coisa vai ficar bem intensa, mas pro resto da temporada, o que você está planejando, categorias que você pretende competir? Cara, minha família tá bem animada nisso, né? Todo mundo sabe que vai junto nas corridas, sabe que tem o apoio dos pais da minha mãe, que eles gostam de estar junto. Então, nesse quesito, tá praticamente tudo fechado. Até com o Fabinho, que vai continuar na MX5, tamo junto, né? E era uma possibilidade até que eu tava vendo de entrar para MX2, né? Aproveitar, mas isso não é meio certo ainda devido à condição financeira. Vamos ver ainda, possivelmente tudo pode mudar, né? Mas queria muito entrar na MX2 e continuar na Nacional Pro, né? Mas a princípio, vou estar certo, fechado na Nacional Pro e se dedicar ao máximo, né? Segundo ano competindo, então tem que ser tudo ou nada, né? Lembrando que em Cacilândia aí você está do lado de Goiás, né? Eu não sei se Minas também Exatamente. tem algumas corridas regionais, né? Aí Tem, próximo. tem. Eu e o Fábio já vamos direto. Sempre quando tem a possibilidade de ir, nós vamos, né? Até treinamos bastante lá. Um abraço até pro pessoal de Itajá. Sempre pista de areia, sempre molhado, sempre cuidado. Então, a gente tem até essa facilidade, né? De treinar no Goiás e até em Cacilândia mesmo. É uma coisa interessante aqui do nosso estado, né? Cada região tem o seu contexto. O pessoal da região norte aqui, às vezes, até fica mais fácil andar, correr ali no sul do Mato Grosso, né? Até no médio Mato Grosso, tá praticamente a mesma distância. O Dieguinho é do lado de Campo Grande, mas também para ir para o Paraná e Paraguai não é tão longe, né? Enfim, né? Nosso estado aqui, até para quem? Para a própria federação, para organizar um campeonato assim, e em outras modalidades também. Eu tive uma experiência em uma outra modalidade, né? E a gente tinha uma dificuldade muito grande de fazer uma competição legal em nível estadual, porque você for pôr na ponta da você de navio aí até São Gabriel, você até vai umas duas vezes no ano, né? Duas, três vezes, mas ir várias vezes é complicado e para o organizador e para os pilotos que seguem é uma grande missão, né? Enfim, né? Mas, por outro lado, né, você tem essa possibilidade, né, Dieguinho? Se aí não é tão longe do Paraguai, não é tão longe do Paraná, que também é cheio de piloto, né? O pessoal até de Nova Andradina, do lado de São Paulo, você do lado de Goiás. São vários intercâmbios que você tem essa possibilidade, né? É ruim por um lado, né? Que, no geral, às vezes é mais próximo ter no vizinho, acompanhar um campeonato de estado vizinho, do país vizinho, como é o Paraguai, do que até aqui, né? Então, questão interessante e complicante para quem organiza competições. E aí, Dieguinho, quais são os planos para esse ano? Você estava citando aqui a princípio o Velocross, né? Já que teve essa situação e a gente não entendeu, o que está planejando? Então, né? Pegar a firma do Velocross, que é o motocross para daqui a um ano, por aí, um ano e meio, começar com o motocross de novo. Mas me sinto agora só no Velocross, tentar ir ali pro lado de São Paulo, de Paraguai ali, nós sempre, em Ponta Porã, que vocês estão sempre indo para lá, uns areião do pega para lá, que não dá nem. Vocês acham que na vida estava feio, vocês não viram no meio do Paraguai. Mas pegar firme, pegar bastante preparo físico e falta. Tem gente que fala que só porque não é novo, fala que tem preparo físico, mas não está falando que desgaste na hora da corrida. E é isso. Maravilha. Agora, para encerrar, eu queria que um fizesse uma pergunta para o outro. Primeiro, Lamarcio, pergunta qualquer coisa para o Dieguinho aí. Mas, O moço. que você me trouxe naquele dia, Dieguinho? Brincadeira. Uma forma de treino, Dieguinho. Treinas quanto por semana? Cara.
Falar pra você que nós treinamos em corrida. É que na verdade nós não tem muito tempo, né? Dia de semana, mas todo final de semana tem uma corrida. E isso que ajuda demais. Também pega muito ritmo de corrida, né? Falar, você consegue. Sim, isso que eu Eu acho que é penso. melhor que um treino, né? Assim, treinar em Não, casa. vixe, com certeza. Com corridas, coisas. E é isso aí. Vou começar agora aqui, cara. O que foi a maior dificuldade que você vai de moto? Cara, a maior dificuldade eu acho que é a diferença das nacional que tem uma para outra, né? A força eu vejo, tipo assim, que é muito difícil tirar no braço quando a diferença fica muito grande, né? Isso que é a maior dificuldade minha, eu vejo, né? Por ser uma categoria nacional pro, que é a preparação livre, né? O Dieguinho até sabe, então, quanto mais tem. Verdade. O seu equipamento, Lamaison, é original? Qual que é a preparação dela? O que que tem lá dentro? Esse é segredo. Ah, tô brincando. É, eu mandei ela pro Jackson no meio da temporada, então ela tá com uma preparação 310, né? Preparação simples, inicial, mas no entanto tá 310. Até a segunda pergunta, Dieguinho, quando você tava com a sua? Tava pra quanto cilindrado, sabe dizer ou não? A nossa 370. 370. Nós fiz no Carlos Augusto. Até agradecer o Carlos Augusto, que meu pai correndo com a moto em Angélica, no final do ano também. Foi uma corrida em Angélica, e meu pai acabou achando, conseguindo rachar o motor no meio. E aí o Carlos Augusto emprestou as peças para nós, conseguimos montar o motor. E é isso aí. Nosso motor tá 370. Para finalizar a sua segunda pergunta, Dieguinho, antes da gente encerrar. Solta boa. E o Velocross, então vou descer quanto Velocross? Cara, o Velocross, eu fui na final em Nova Andradina e, cara, é um esporte top, né? Só na Zeta, mas vamos ver. Quem sabe, né? Se aparecer mais perto em Rio Verde, já tinha ido ano passado, né? Eu gosto também do Velocross bastante, mas devido ao curso, então ou você escolhe uma ou é outra, né? E no motocross eu tenho mais amigo, no caso, então. Mas quem sabe, né? Ano que vem nós aparecemos nas etapas, que é bom para brincar, né, moço? Maravilha, eu vou agradecendo a Márcio, Dieguinho, antes da gente encerrar aí, vocês podem falar os seus parceiros aí, dar algum recado aí, cobrar alguém? Quero começar agradecendo a minha família, que sempre tá junto comigo, né? E bora, né, Fabinho? Mais uma temporada aí, vamos agarrar. Fabinho que treina junto comigo, eu treino junto com ele, então. E é isso aí, né? Quanto mais galera também, chamar a galera, né? Vamos começar a fazer as etapas que, cara, com certeza você se dedicar para um esporte é muito bom, né? Então, quanto mais piloto, melhor no gate, né? E é isso aí. Dieguinho. Também queria agradecer primeiramente a Deus, né, que livrou já de muita coisa no passado, que abençoou demais esse ano. Também quero agradecer a minha família, principalmente meu pai, que sempre está acompanhando as corridas, meu tio, que é o segundo preparador da minha moto. Qualquer coisa que acontece, ele sempre está a dispor. A suspensão do Paçoca e o Adriano, o nosso fotógrafo, né? É isso aí. Bora 2023. Bora. Agradecer a todo mundo que acompanhou até o momento. E esse foi o Polishot Entrevista no Git, edição 11. Você acompanha no YouTube Polishot Cross, no Facebook Polishot e também agora no YouTube e Facebook ABR Sports. Até mais, amigos. Em semana que vem nós retornamos com mais dois convidados. Até mais. Thank you.